Corona, bola para o espaço de Otávio. Otávio rasga o passo, atenção para Hernani, vai cruzar, pé esquerdo, a bola vem na sobra já para a equipa do Braga, vai para Wilson Eduardo, vai lá, primeiro rouba da bola, o Otávio vai cruzar, já cruzou, segundo passo, gol! Gol! Para o fundo da baliza do Braga, num cruzamento espetacular à direita, o Braga a ver a bola passar e Tiquinho a pôr a nação azul e branca em grande festa. Cláudia Martins, enorme alegria dos adeptos nas bancadas do Dragão, toda a gente com um suspiro de alívio face a este golo do Soares, já muito perto do final. Havia uma tensão nas bancadas e os adeptos a libertarem agora, todos de pé aos saltinhos, festejando este que é o segundo golo de Soares na Liga esta temporada. Cabeceamento fulminante perante Tiago.